Recebeu, bateu de primeira e fez. Era fundamental para o Corinthians essa vitória. Os dois times têm 29 pontos. Corinthians e Atlético Mineiro. O então terceiro colocado contra o líder. Se tinha prognóstico, no dia anterior, Tite foi curto e grosso. Jogaço. Nível técnico, emocional, da coisa que ensina. Dito e feito, foi de fato um jogão. Do lado corintiano, holofotes voltados para o talentoso Malcom teve uma semana conturbada. Acusado de comprar a carteira de motorista e a ter de se desdobrar para se concentrar no jogo. Deixa para Lucas Prato quase abrir o placar. Augusto em direção ao Prato, a bola é boa, ele chegou para bater, Valder! A primeira grande chegada do Atlético com o Lucas Prato. Substituindo Cássio machucado, Valder não desapontou a fiel torcida, não. Depois de ter pego o chute de Lucas Prato, foi buscar também a cabeçada do argentino lá no cantinho. E se Valder segurava tudo lá atrás, Malcom brilhava da forma que lhe era conveniente. Acelera aqui pela esquerda, já tá na grande área, tentou tocar pro Malcom, batida! Nesse caso, batendo de primeira o passe de Wagner Love. Num contra-ataque mortal! E olha o Wagner Love, hein? Quem é que deu o passe? Foi o Wagner Love! Do Corinthians, na cobrança de falta, ele botou a bola na trave. E do meio da rua, deu mais um susto em Walter. Pergunte a Walter se foi fácil segurar a vitória e a resposta vai ser rasteira. Corinthians 1 a 0, gol de Malcom e o Timão agora é líder junto com o Atlético Mineiro. Essa disputa pela ponta promete. Cenas para as próximas rodadas.